sou o Segundo, seja bem-vindo para mais um vídeo. E hoje estava chovendo muito. Minha galera, está chovendo muito. Eu tive que sair com esse celular aqui e esse outro aí que eu tô gravando. Esse daqui porque deveria... A chuva foi muito forte, mas já parou um pouquinho. Não se preocupe comigo, mas já parou. Bom, sabe por quê? Cabum. E teve um tempo não lido, Felipe, que eu vi que homem dizendo, tem um azeite, mas é bem gostosinho. Que é gostoso. Você vai ver. Muito bem, gente. Estreando a nova música da nosso canal. Muito bem, gente. Estreando um monte de coisas e dizendo o que é que eu tenho. Todo dia nós temos vídeos. Todo dia nós temos vídeos. A qualquer hora do dia. Você pode chegar aqui. Pode ser 4 horas. Pode ser 20 horas. Pode ser 8 horas. Pode ser 11 horas. Pode ser qualquer dia. Eu tô disponível. Meu Instagram tá aí na descrição do vídeo. Meu Instagram e meu Facebook. Espero que vocês do vídeo se inscrevam. Então, se inscreva no canal se você quer mais um vídeo e ative o sininho das notificações. Tô parecendo aquela mulher das operadoras, que é a pessoa que diz assim, as operadoras se acabem. Ela diz assim, deixe seu recado, depois do sinal. Pipi. Muito bem, gente, esse vídeo não é muito curto. É só 5 minutos. A palma da sua mão. Agora vamos ver o que interessa. Você pode estar perguntando que aqui não tem conteúdo, mais ou menos. Muito bem, você acertou. Se você disse que aqui não tem conteúdo, eu engoli. Meu Deus. Não sabe o que eu tô engolindo. Engoli. Ó. Engoli. Deu muito errado. 2, se inscreve e aí no canal pra gente completar 100 inscritos. Eles completar 100 inscritos em 2018 eu agradeço a vocês. Tudo bem, gente, ganhando 10 mil. Se inscreve no canal, deixa um like. Espero que vocês tenham gostado disso aí que eu falei. Mas agora vamos falar do que importa. E agora só falta 1 minuto para nós terminar. Eu tô parecendo um radialista de rádio, como aquele sério não sei o que. Aí a pessoa disse, Gilberto Videgas, a chuva ficou horrível, enorme, com medo de quebrar minhas coisas, quebrar meu vidro de Antônio Mariz. Sei que vocês não estão vendo, mas dá. Quebrar meu vidro de Antônio Mariz. Olha Antônio Mariz aí. Fala oi aí pra pessoa Antônio Mariz. Oi. Meu quadro de Antônio Mariz. Então é essa. A chuva tá horrível. Se você for de Souza, você percebeu que a chuva tá horrível. Estamos registrando o horário. O horário é 11h25.
Tá ao contrário.